A Fogueira da Morte. Em uma noite abafada e iluminada apenas pelo brilho das estrelas, a Fazenda Santana, nos arredores de Chapadão do Sul, se preparava para sua festa anual de São João. Era uma tradição antiga na região, uma celebração que unia moradores e visitantes em torno da fogueira, do calor das danças e da fartura de comidas típicas. Naquela noite, porém, algo incomum aguardava entre as sombras. A festa começou como sempre. Risadas, conversas animadas, a música ecoando pela vastidão da fazenda. A fogueira central, sempre imponente, brilhava com força, suas chamas saltando para o alto como se quisessem alcançar o céu. Mas além daquela fogueira central, algo estranho começou a se formar em um canto isolado, longe do alcance das luzes da festa. Ninguém havia visto como ou quando começou, mas uma nova fogueira surgiu, sua chama inquieta dançando no vento, produzindo uma luz mais pálida e quase fantasmagórica. Alguns notaram a fogueira e, curiosos, se aproximaram para ver o que era. Ao contrário do calor agradável da fogueira principal, essa emanava uma sensação gelada e perturbadora. O ar ao seu redor parecia vibrar com uma energia invisível, como se algo estivesse oculto entre as labaredas. Um murmúrio começou a se espalhar entre os que a observaram, mas logo o medo calou qualquer palavra. As chamas dessa fogueira não rugiam, nem estalavam como as outras. Elas simplesmente ondulavam, chamando a atenção de maneira hipnótica, como se tivessem vida própria. Algumas pessoas, já embriagadas pelo álcool e pela festa, não resistiram à curiosidade e se aproximaram mais. Foi então que o terror se manifestou. O primeiro a chegar perto demais foi um homem jovem, sorridente e despreocupado, ainda dançando sozinho. Quando ele se abaixou para tocar as chamas, algo nele mudou. Seu sorriso congelou e seus olhos ficaram vazios, como se sua alma tivesse sido arrancada de seu corpo. De repente, ele foi tragado pelas chamas. Não houve gritos, não houve luta. Ele simplesmente desapareceu, sendo consumido pelo fogo como se nunca tivesse existido. Os que testemunharam a cena pararam, atônitos. O som da festa parecia ter se distanciado, como se houvesse um véu separando aquele canto do resto da realidade. Ninguém sabia ao certo o que fazer. Antes que pudessem reagir, uma mulher, atraída pela mesma força sombria, se aproximou das chamas. Seus olhos estavam fixos no fogo, como se uma presença invisível a estivesse guiando. E assim como o homem, ela também desapareceu, engolida pelas chamas geladas. O pânico começou a se espalhar. Alguns tentaram se afastar, mas sentiam como se seus pés estivessem presos ao solo. A fogueira se erguia cada vez mais alta, suas chamas pálidas agora pulsando como um coração maligno. Ela parecia viva, crescendo à medida que mais pessoas se aproximavam, atraídas por uma força que não podiam controlar. O medo tomou conta da festa. Os gritos desesperados ecoavam pela fazenda, enquanto a fogueira misteriosa tragava um a um. Mas o mais aterrorizante era que, ao desaparecerem, os corpos não deixavam vestígios. Nenhum cheiro de carne queimada, nenhum traço de cinzas ou ossos. Apenas o vazio, como se aquelas pessoas nunca tivessem existido. Os poucos que conseguiram resistir à atração do fogo fugiram, correndo descontroladamente para longe da fazenda, sem jamais olhar para trás. Eles sabiam que haviam presenciado algo que não pertencia ao mundo dos vivos. Quando o dia finalmente nasceu, não havia mais sinal da fogueira. Apenas o vazio no local onde tantas pessoas haviam desaparecido. A Fazenda Santana amaldiçoada. Seu nome evitado por todos os que conheciam a história. A festa de São João nunca mais foi celebrada na região. E em noites escuras, os moradores afirmam ouvir o crepitar de uma fogueira invisível, acompanhada pelos murmúrios das almas perdidas,
vagando por entre as sombras, eternamente consumidas pela fogueira da morte.